Já vamos pousar aqui em Londres. Agora tô esperando a Victoria descer. Porque assim, low cost é isso. Tem que um sentar bem longe do outro. E ela tá descendo aqui, tá nevando. Então eu acho que vai ser uma boa surpresa pra ela, que nunca viu neve. Tá um frio congelante. Você tá vendo neve? A gente tá vendo neve! Chegamos! Nem acredito, é a primeira vez que eu vejo neve. Tô achando lindo, os floquinhos caindo, tudo branquinho, gente, coisa mais, tá um amor. Frio de matar. De congelar, meu Deus do céu. Mas tem, não vamos reclamar, porque também tem a beleza da neve, que a neve traz, né? Exatamente. Agora, eu não sei da onde que o pessoal tira que quando tem muito frio o pessoal fica arrumado, né? E elegante e tudo mais. Eu só penso em roupa sobre roupa sobre roupa sobre roupa. Ah, cabelo na cara. E agora, o que vamos fazer? A gente acabou de chegar da Ryanair, e quando você pega o Ryanair tem essa questão que a gente fica mais afastado da cidade. Então a gente tem que pegar um ônibus agora pra chegar no centro de Londres, e aí é isso que a gente vai fazer. Exato, pegar depois um metrô e ir pra depois casa. Depois um metrô e depois toda uma sala pra chegar na casa dos nossos hosts. Estamos um pouco perdidos, não sabemos qual é a plataforma, não sabemos qual é a estação que temos que descer. Mas eu adoro isso nas viagens. Mas é legal. Aventura, né? Sim. A gente vai perguntando e vai se achando e já vai falando com os locais. Ah, eu acho incrível. Acho que é a melhor forma de viajar. Com certeza. Você tá com uma boa, né? Então, né? Eu tô aqui congelando. Ai, meu Deus. Os cabelos tudo na cara, caindo, cheio de roupa, imobilizada. Por tanta roupa que eu tô. Meu, o dedo dói muito, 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 muito. Eu vou ter que comprar uma luva, que eu não vou aguentar. Agora a gente está em First Hill, que é esse bairro muito lindinho, onde fica a casa do casal que nos acolheu. Ficaremos só hoje e amanhã, por isso a gente está indo para o centro agora. Por isso que a gente está nessa estação, que se chama Catford Bridge, para ir para o centro e conhecer as atrações que a gente ainda não conheceu. À noite a gente vai no pub. Nós tínhamos feito um roteiro para 2 dias, que é o tempo que a gente vai ter aqui, ou seja, super corrido, mas a gente teve um grande susto com o preço das atrações turísticas, por isso a gente teve que dar uma adaptada. Por exemplo, a London Eye é mais de 20 pounds, que é libras, então sem condições. A gente quer fazer uma viagem low cost, acho que dá para ver muita coisa legal, gratuita, conhecer mais a cidade, conhecer mais os locais, conhecer também os pontos turísticos, mesmo que do lado de fora, e a gente vai mostrar tudo para vocês. Chegamos aqui na London Eye. Olha que é a famosa linda roda gigante. A gente não vai entrar porque é muito caro, como eu já falei pra vocês, mas só de ver daqui é super bonito e vale muito a pena vir. Infelizmente o Big Ben, que é aqui do lado, tá em reformas, então por isso a gente não consegue. Olha lá, dá pra ver um pedaço do relógio ali, amor. É verdade. Infelizmente a gente não consegue vê-lo em sua totalidade. Thank you.
segura o tchan. Dessa rua. Linda, né? Uhum. Só que eu gostaria mesmo de achar um lugarzinho bem gostoso pra gente entrar e tomar um cafezinho. Nem fale. Ou um chazinho. Não! Você não sabe. O floquinho de neve? Realmente tem o formato de floquinho de neve. Cadê? Foca aqui. Tá na lente? Não dá pra ver. Ah, eu vi aqui, ó. Bem bonitinho. Nossa! Não dá pra ver. Não dá pra ver. Tá se esquentando, meu amor? Estamos no Covent Garden e parece incrível.